Sombra. Milis. Milis. Mexe. Vai ser necrótico. Milis, Atsok. Vai ser Shambling, cuidado com a AOE. Ranger. Vai ser necrótico. Milis, Atsok. Vai puxar. Vai puxar. Bora transição. Bora Mastery Frost. Pá, dei um intercepto para ajudar no stun só. Não tenho o Misdirect pro próximo Raging. Lord. RDP até spread do Hunter, faz favor. Podemos ver o meu clock. Então olha, está caída a clip. Cuidado com o Raging. Para dentro, cuidado com a esfera que vem aí. Acaba com o Shambling. Aqui ainda estou a fazer água no meu. Stack. Shimbumi. Tem que cenas. Spread body fell. Tá, tá, dá-lhe o próximo sacrifice. Ok. Você já deu nerve a alguém? Stack for Paul. Tá com medo no chão, mano. Staca. Crane Fest. Gorilla. Spread body fell. Visor. Gorilla, dá-lhe sacrifice do próximo Soul Reaper. Antes. Agora, dá-lhe agora. Está com o Apollo. Pera. Eu estou aqui com time. Spread body fail. Mais para direito. Chamona. Não deixa sair a Val. Cuidado que o defile não pisa. Segundo pra ref. 2, 1. Tô com pé. Vai lá, galera. Tifel. Vão do meio. Buffs nele. Tu tem podão, só? Não. Gastei. O Eco tava sozinho. Fui eu que fui grabbed. Estou nada. Crane Fest. Eu fiz sacrifice.
Vou estar com mais vida que ao bocado, não sei se vai dar. Ninguém vai. Spread body fail. Vazer. Quarenta e três, você Valks, mata-se? Estaca, estaca. Mata a Valka então. Sartarian. Eu tirei sacrifice só. Ok, ok. Eita lag. Puxou. Puxa. Anda, anda. Anda, uff, bora. Liguei Viper. Já sabes, o quarto, guarda para o quarto, MD. Podes dar no primeiro, dás depois no quarto. Com Viper ligado. Os dois titles. Dá Enervate, se puder. Não tenho Indirection pra esse Raging. Uma threat. Usa o Hope. O Win Hope aí, o... Obrigado. Não tenho Indirection pra esse Raging. Tá aqui no fundo o Raging. Dá no próximo MD. É muito importante, né? Bora matar este. Cuidado com a esfera. Ficas tu, ficas tu. Na esfera, vamos ter que entrar agora. Vem outro. Matei-se rápido. Está caindo no círculo. Com um raging, né? Yeah, já sabem que o raging vai dar reset à threat e quando for para sair é spread para o defail. Agora mexe, mexe. Joga um buff, snipers. Quem é que vai pegar o boy na saída? É o snipers. Tem que cuidar o snipers. Mas dá-lhe, dá-lhe lá mesmo. A seguir do eu. Ok. 5 segundos vamos sair, já. Tô lagando um pouquinho aqui, gente. Spread. O Raging já nos chamou, né? Gastei um Misdirection nesse Raging. Mata ele, mata rápido. Leva o boss. Prepara para o espírito. Tudo para trás do boss. Queres fazer soco? Spread para o defile. Não, não, não. Vou dar só o hit. Defile. Agora. Boiser, perfeito. Escondam atrás, esconda atrás. Over me lixo, tu morres aí, mano. Estás fodido comigo. Não vai morrer não, eu tenho o time. Bora. Deixa sair o espírito. Vamos já para a posição. Se conseguires encostar um bocadinho mais à verba, se notas, era fixe. É fodido apanhar com isto tudo assim. Estou todo num pique de lado aqui. Mesma merda. Pique de. Estou lagando. Estamos a dar a hora Master Shadow aqui. Olha, está a morrer o druid. Eu tô dando a máscara de Shadow no seu Reaper, mano. O Murilo, o próximo Soul Reaper dá sacrifice no IDK. 5 segundos para sair. Spread para o defile quando sairmos. E vocês recuem. Deixem-me espaço, não façam como há bocado. Perfeito. Recua, recua, recua. Vira o boss. Tudo nas costas. Cuidado, Edguy.
DL. Bloodlust. Thank you. Batar para as costas, spread para o DFL. Aqui, Verde Taxi. Marilla. As costas, costas, cheio de DFL. O Eco morreu, ABR. Não. Já desde sacrifício, né? Chama-me na vais ter que aguentar. Foda-se. Dá isto, dá. Está aqui no circo. Destrói isso. Mexe, mexe. Morram, mexe, mexe. Coisa, o Murilo e o... Mexe muito, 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 muito. Sacrifice, Arthur. Cuidado para as costas, cuidado para as costas. Ah, no... Dá no coisa, no DK, quando for o sol. Spread body file. Ok, posicionar o boss. Preciso... Isto vai ser fodido. Vocês juntam. Isto está para zergar, zerga. Cuidado com os espíritos. Puxa cooldowns. Puxa cooldowns, eu morri porque eu estava com sacrifice no tanque, vai. Dá para zergar, Bart. Vai ao largo, mano. Spread para DFL. Seu Reaper em 5 segundos, Adson, se tu quiseres. Murilo, sacrifice no tanque agora, Murilo. Porra, puxa, mano, que detalhe foi esse? Foi DFL no tanque, tá feito. Querias o quê, meu? É fácil, caralho. Poxa, mano, eu vi, hein, lá dentro a Frost Morning. Pelo quê? Você ficou com cabelo de vida, Frost Morning. Cabelo de rodo? Não, não fui eu, não.